Encontro então no meu dia a dia, perante um oceano de possibilidades, me vem um sorriso no rosto. Aceito que nunca serei capaz de explorar todas as possibilidades, e ao mesmo tempo sei que caminho algum oferece menor ou maior garantia de felicidade, sucesso ou saúde. Então encontro a minha felicidade em aceitar as minhas escolhas. Todas elas, boas e péssimas, formam a pessoa que sou. Então, caminho adiante. Tento ajudar os meus amados, claro, mas tento amar também os meus inimigos e os desconhecidos do mundo. Ora, pois, quem sabe qual desses inimigos e desconhecidos se tornará indispensável amigo em tempo e convivência. Acordo ou tento acordar todo dia aceitando e agradecendo que o mundo, a minha família e os meus amados me oferecem, e tento em torno oferecer tanto quanto me é oferecido. Continuarei tentando e sorrindo todo dia.